Eu vou mudar de destino. Também não vamos ir a Cocos. Vai, Chile, Nets. Não, já furamos a Guajiri. Não, também não mandamos ir a nossa. Que seis de água. Que nada vai ter na seis de água. Não, ficou sem nada. Que seis de água. Que embarga, leva na. Isso agora, muito obrigado com o teu seis de água. Que não vai seis de água. Tinha seis de água. Don't be silly! Don't be silly! Don't be silly! I think it's my God! Don't be silly! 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 Don't Vai a cozinha, vai a cozinha. Essa é a casa. Não é bem chique, chique. Tu era puri, tu era puri. Não se cozinha, não se cozinha. Os homens não jogam bomba. A pouco tu já vou lhe meter aí o cumbucha. Os homens não fica. Nítio, manhã não se. É tu que vai fazer isso, tu. Tu era puri. Minha foi milho. Não, tu já minha foi milho. Minha foi milho. Não se. Não se. Minha foi milho. Minha foi milho. Minha foi milho. Minha foi milho. Tu era puri. Não consegue ter razão. E agora, meu irmão? O meu caso é que eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. O meu caso é que eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. O que você está falando? O meu caso é que eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. O meu caso é que eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer.